Música é imprescindível para a vida das pessoas. Está presente nos quatro cantos do mundo, em todas as culturas e épocas, e ultrapassa todas as barreiras de tempo e espaço. A música é uma linguagem universal e, por isso, nos tempos atuais, deve ser vista como uma das formas mais influentes de comunicação. Você sabia que o seu gosto musical diz muito sobre sua personalidade? No programa de hoje, vamos discutir a influência da música na vida das pessoas. Está no ar o Antenados. Desde pequena, a música sempre me influenciou muito, porque graças aos meus pais e os meus irmãos, eu sempre tive muito contato com vários estilos musicais. E eu posso afirmar que os que eu mais gosto, me identifico melhor, é o rock mesmo antigo e até mesmo o MPB atualmente e o MPB da década de 60, que eu acho que são músicas que retratam muito a realidade do momento. E eu consigo passar isso atualmente para mim porque eu sinto a influência da música com as letras representando a minha vida. E também o som da música é muito importante para mim, porque eu toco alguns instrumentos e eu acho isso muito legal. A música na minha vida, ela faz uma grande diferença, porque acho que o dia inteiro eu fico escutando música quando eu vou para o serviço, quando eu venho para a faculdade. É quase uma trilha sonora da vida. Acho que isso para mim faz muita diferença. Se eu escuto uma música alegre, eu fico feliz. Se eu estou triste, ou se eu estou triste, eu escuto uma música triste, fico pior. E acho que é essa influência que traz na minha vida. Olá! O Antenados conta hoje com a presença do professor Rafael Righini e também dos convidados. É, o Tandy, também temos aqui o Dudi, o Rafael, o TGO e também o Eduardo. O professor Rafael Righini é doutor em artes pela USP, bacharel em composição e regência, fez aperfeiçoamento no Conservatório de Música de Genebra, na Suíça, e dar aula para ele, com certeza, deve ser um hobby. Tudo bem, professor, com o senhor? Tudo ótimo, muito obrigado pelo convite. Prazerzão estar aqui entre vocês todos e o pessoal de casa. Professor, me fala um pouco sobre a influência da música na sua vida. Bom, na minha vida, né, em particular, a gente teve sempre um ambiente muito musical em casa, porque meu pai foi cantor de ópera do Teatro Municipal, minha mãe sempre tocou violão. Então, o ambiente, para mim e para os meus irmãos, sempre foi muito musical. Tanto que o meu irmão hoje é o primeiro percussionista, né, chefe do naipe de percussão da USESP, né, Orquestra Sinfônica do Estado de São Paulo. Minha irmã estudou balé, estudou instrumento, seguiu psicologia, mas sempre tem uma ligação com o mundo da arte. Então, a gente sempre teve esse ambiente, quer dizer, essa facilidade de linguagem, de conversa entre nós. Isso me influenciou de tal forma que, quando eu cheguei na adolescência, na hora de optar por uma profissão, eu acabei decidindo seguir profissionalmente a carreira musical. Entendi. E vocês aqui, qual é a influência da música na vida de vocês? Porque o professor Righini, pelo que eu posso entender, é mais voltado à música clássica, né? É, na verdade, sim. Tem minha base, né, vamos dizer assim, né, de estudo, porque eu fiz a universidade, né, Unicamp e tal, que a composição regência, a base, de fato, é a música erudita. Mas como eu trabalho com produção musical, direção musical para televisão, cinema, teatro, esse teatro Broadway, que está fazendo muito sucesso aqui em São Paulo, quer dizer, no Brasil todo, mas especial em São Paulo, então eu acabo também lidando com a música popular. Mas é verdade que minha base de estudos toda foi sempre no mundo da música erudita. E vocês aqui, me fala um pouquinho. Você, Tandy, por exemplo.
Ah, que nem o professor estava dizendo, né? A minha base mesmo foi a família, né? Uhum. Minha mãe sempre gostou de música, meu pai também. E sempre ouvindo em festas. Sempre música sertaneja? Sempre música sertaneja. Uhum. Arrumando a casa. E era aniversário, era sertanejo para lá, sertanejo para cá. Sim. E fui crescendo, conhecendo e até hoje me identifiquei bastante com o sertanejo. Entendi. Você, Dude, que é do pagode, do samba, enfim. É, eu acho que toda pessoa que gosta de música é muito de casa, né? Influência o ambiente familiar, que nem o professor falou. É, na minha família, minha mãe saía na Ala das Baianas, escola de samba, minha irmã foi passista, então eu sempre, desde pequeno, fui vindo e até hoje aí eu tô na música, no samba, no pagode. Sim. E é o que eu... É o que eu tenho aprendendo assim, aprendendo dia a dia com a música, com o samba. Você, Eduardo, que é do rock, que gosta de rock, como que é seu universo? Então, caí na música também, influência do meu irmão. Sou um amante da música. Comecei ouvindo Nirvana, Ramones, Ratos de Porão, muito Sim. rock nacional. Pra mim, rock é protesto. Não adianta só pegar uma guitarra e falar, pô, tô apaixonado. Isso não é rock, isso... Rock é protesto. Acho que uma banda, para ser relevante, tem que chegar lá e meio que até criticar o governo, dar seu grito de guerra. Rock é movimento, é atitude. O Antenados convidou o Eduardo e o Heitor para fazer uma troca de baladas. O Eduardo foi na balada que o Heitor frequenta e o Heitor foi no pagode do Eduardo. Quero ver o que aconteceu lá com cada um deles, né? Um peixe fora da água, assim. Lugar abarrotado, cheio de gente muito feliz. Porque pagode, pra mim, assim, pra mim é uma falsa alegria, assim. É um lugar pra você só tomar sua breja, o pessoal da tua faculdade. Legal, mas pra mim, pagode, olha a minha cara. Tô fora, velho. Diferente, um lugar legal assim, cenário todo de rock and roll aí, pessoal da banda, um som diferente. Não sei se eu viria mais vezes, né? Mas é um lugar que eu posso voltar numa outra oportunidade, mas não garanto que eu viria de novo. É, que engraçado. Nessa matéria pudemos ver dois peixes fora d'água, né, professor? Você já passou por uma situação dessas?
Então, olha que curioso, né? Pra mim, como a música não é, quer dizer, é entretenimento, né? Diversão e tudo, mas ela é muito mais que isso, né? Ela é uma forma de comunicação, de interligação com outras pessoas, com outras culturas. Então, na verdade, eu sou muito curioso. Uhum. E como eu trabalho com trilha, cinema, televisão, publicidade, rádio, essa coisa toda, então todos os estilos, todos os gêneros, todas as épocas me interessam. E eu produzo discos. Eu poderia tranquilamente produzir o disco de pagode, de sertanejo, sim, de rock and roll, né, ou de rap, tranquilamente. E quando surge um projeto, eu vou pesquisar, né? Então, eu procuro sempre me inteirar. Então, eu, graças a Deus, para mim, nunca me aconteceu. É lógico que quando você chega num ambiente diferente, talvez no começo você fala, ah, que interessante, talvez eu não conheça muito daquela, sim, linguagem, daquele meio, mas eu tenho uma curiosidade tão grande, tudo para mim é interessante, que logo eu acabei adaptando. E no caso ali que eu vi com aquela menina tão linda ali, aí eu ia me adaptar mais rápido ainda. Com certeza, né, professor? Antes eu só queria falar que o Heitor Senna, ele não pôde estar aqui no programa porque ele está fazendo um show no interior. E eu queria também perguntar para vocês, se vocês já se encontraram numa situação dessa, em estar num lugar que não era o que vocês mais gostavam de ouvir, o que vocês curtiam. Ah, com certeza, acho que todo mundo já passou por isso, né? A gente que é do sertanejo, assim, na verdade, não comecei no sertanejo, sempre, minha família é do sertanejo, porém, eu já fui micareteiro, né? Ah! Então, é o que pega aqui em São Paulo. Então, fui micareteiro. E uma vez eu fui no funk, no Rio de Janeiro. Eu me senti um peixe fora da água total, assim. Então, me senti meio incomodado no começo, mas depois vesti mas a camisa. Pelo sol, pela... E foi você pra lá, quê? Você pra cá, você e foi. Eu já vi uma situação dessa também no reggae. Ah. É um mundo totalmente diferente, é outro povo, é outro estilo de roupa, né? É outro estilo do pessoal conversar com você, até o pessoal que trabalha na casa, sim, de show, na balada de reggae, é diferente, é a mesma linhagem, entendi, deles, entendeu? É que aí você entra naquela questão que você tem que saber trabalhar com o público, né? Trabalhar com você público. Não pode se restringir, entendi, somente àquilo, a não ser que você trabalhe somente com aquilo. E dentro somente... do rap, TGO, o que você pode falar sobre isso? Ah, é um movimento que vem de protesto, vem desde os anos 80, aí já... Hoje já é muito mais aceito, embora não seja levado como a gente quer que seja levado para o modo profissional. Entendi. Ainda tem muita briga, ainda muita gente fala que o rapper em si, ele não é músico, mas ele faz as duas vertentes ali, ele é músico e poeta ao mesmo tempo, porque ele faz a poesia, ele faz aquele ritmo falado. Né? Faz uma declamação sobre a música. E, infelizmente, tá aí nessa situação. Muita gente, né, não aceita, né? Muita gente não aceita. O pessoal prefere mais o estilo que tá assim... Tá separado por classes, né? Evidência. A grande... O que tá vendendo a elite, né? Que nem a própria música erudita. Entendi. Assim, não é uma questão preconceituosa, mas... Claro. Infelizmente, você não vê alguém na favela ouvindo Beethoven, Mozart, porque não é interessante, né? E, Righini, deixa eu... Aproveitando o seu conhecimento em música, e até vocês também, se quiserem colocar a opinião de vocês, é interessante. Uhum. Por onde começa a se compor uma música? Pela letra, pela melodia? Onde que entra a harmonia? Eu acho que não existe uma regra fixa e que não se possa adaptar. E depois tem outra, né? Cada compositor, cada artista tem o sua forma, né? Seu modus operandi, né? Tem gente que primeiro constrói toda a letra, toda a história para depois musicá-la. Mas tem gente que constrói primeiro a música e depois adapta a letra sobre a estrutura musical. Né? Porque tem a questão da prosódia, dos acentos musicais, das viradas harmônicas, etc. Então, acho que não tem uma regra fixa. Agora, eu só queria aproveitar esse gancho que o Tejão falou, que eu acho interessante essa coisa, porque mesmo que as pessoas não consumam a música erudita conscientemente, a gente vê através da telenovela, porque eu trabalho com direção de telenovela, sim, e nas minhas novelas sempre eu coloco Mahler, Barber, Chopin, Beethoven, mas aqui não aparece um picture, né? Não tem uma janelinha que explica isso. Então, a gente passa isso, né? Uhum. Para as pessoas. E a publicidade, né? O famoso caso da desodorante da Vinolia, que usou a música de Vivaldi, né? Das, entendi, quatro estações. O que eu acho interessante é que as pessoas não têm a consciência. O que falta no nosso país é a educação e a explicação do que elas estão consumindo, né? Por exemplo, se você assiste filme no cinema... Quando você assiste sei lá, vou falar dos clássicos, né? Tem muito filme agora também, mas os grandes filmes, né? Por exemplo, uma obra, por exemplo, um filme de Hitchcock com a música de Bernard Herrmann, ou qualquer filme de Spielberg cuja trilha tenha sido composta, por exemplo, John Williams, você, na verdade, indiretamente está ouvindo a obra de Richard Wagner, está ouvindo a música de Strauss, enfim, de Stravinsky. É que as pessoas, às vezes, elas não têm essa consciência. Então, por isso que um trabalho, por exemplo, como
na comunidade de Heliópolis, onde tem a orquestra, é muito importante, porque as pessoas vão tomando consciência disso, né? E, professor, o antenado saiu à rua e perguntou ao povo, se você fosse uma música, qual música você seria? Vão pensando, porque na volta eu também vou perguntar para vocês o que música vocês seriam, tá bom? E eu quero saber aonde vai dar isso aí. Bom, seria Mac Fearless, do Kings of Leon. A melodia da música tem tudo a ver comigo. Tipo, tem um pouco de peso e um pouco de leveza e é um equilíbrio muito bom, assim, sonoricamente falando, é o que eu seria. Recomeçar, do Restart, porque eu acho que é muito importante quando alguma coisa de ruim acontece na sua vida e aí você tem que começar de novo e é muito difícil, né? Tipo, um monte de coisa, assim, minha mãe brigou com meu pai uma vez, em casa eu fiquei mó mal, assim, aí eu tive que recomeçar. E hoje sei, não importa mais, porque não vai voltar atrás do que restou em mim. Interessante, né? E vocês, que música vocês seriam aqui? Vocês, por exemplo. Ah, eu gosto muito daquela do Zé de Camargo, É o Amor, que é, pra mim é, eu sou apaixonado por tudo, então, letra, música, sim. Então, automaticamente apaixonado, você acaba entrando no amor, então, mexe com a minha cabeça, me deixa assim, então, pra mim, essa música seria essa música mesmo. Interessante, né, porque esse sertanejo moderno, entre aspas, né, o sertanejo já urbano, né, universitário e tal, né, com essa, ela se encaixou perfeitamente nessa linguagem do amor, né, da paixão, né? Só que a linguagem nossa, né? A linguagem atualizada, né? A linguagem mais própria pra... Com a instrumentação moderna, né, guitarra, bateria, né, já independente da versão da viola caipira e tal, que falava também de amor, mas de um jeito diferente, né? É, tudo envolvido o amor mesmo, né? Cada qual falava na sua época, né? Verdade. Cada qual falava na sua época, né? Antigamente era moda de viola, depois veio Zezé de Camargo e Luciano. Hoje a gente tem Luan Santana. Verdade, atualizou bastante, mas tudo englobado na mesma coisa, né? Eu já seria várias músicas, eu acho que eu não sou uma música só, não. Eu tem dia assim que eu seria meio pra Vila Lobos, pra Beethoven, mas tem dia que eu tô de Led Zeppelin, Beatles. Tem dia que eu adoro, na verdade, todos os estilos, assim. Porque cada estilo tem, né, essa forma, a sua roupagem, né? Na verdade, você pode pegar uma música e trocar a roupa dela, né? Você pode pegar uma música e botar uma roupa sertaneja, como pode botar uma roupa de pagode. A gente gravou um sertanejo. E essa é uma das propriedades da música, é uma maravilha essa possibilidade. Professor, o Antenados vai para um breve intervalo e já volta. A gente continua a falar sobre a influência da música na vida das pessoas e você não saia daí. Os musicoterapeutas utilizam a música em terapia e afirmam que ela influencia a nossa vida, seja na forma de vestir, falar e agir. Musicólogos, que são os estudiosos da música, afirmam que todos nós temos um estilo musical ou uma música que nos identifica muito. O Antenados está de volta com o tema A Influência da Música na Vida das Pessoas. A gente saiu à procura de músicos que influenciam outras pessoas na balada, compondo ou tocando. Vamos dar uma olhada? Certeza. A música tem esse poder de fazer com que a pessoa tenha novos olhares e mude, às vezes, sua forma de pensar e de agir. Muitas vezes, assim, por exemplo, na forma de se vestir, algumas pessoas acabam se identificando com a música, acabam vivendo de uma forma diferente. Alguns melhoram como pessoas e outros, sei lá, estão por aí, vão andando, sabe? Nós temos prova, né, que a música influencia na vida das pessoas. Se você canta uma música romântica, você vê o casal se abraça, o casal se beija, o casal se entrega um pro outro. Se você canta uma música de curtição, um forró, um samba, um rock que joga o pessoal pra cima, as pessoas vão entrando na vibe da música. É legal você ver essa agitação, é legal você ver o público retribuindo aquilo
que você está cantando. Influências positivas e negativas. Sempre quando eu tô tocando, eu vejo que eu passo aquela mensagem que a galera ficou feliz, se abraçou, dançou, pulou. Pra mim isso já tá bom, né? Galera grita demais, isso é muito legal quando a galera grita, canta quando a gente tá tocando. Essa é a parte legal, né? Você vê que você passou um negócio legal, é uma coisa muito positiva. Influências negativas? Poxa, eu vejo pessoas às vezes levando a música pro lado negro, assim, sabe? Da força, tipo Darth Vader, algo do tipo. E acabam, sei lá, alguns perdem suas vidas, sei lá, é muito louco isso. A música tem um poder muito abrangente, muito forte dentro da vida das pessoas. A mensagem da música, às vezes ela é entendida de outra forma, né? Tem a música do Djavan. E o meu jardim da vida ressecou, morreu. Dos pés que brotou Maria, nem Margarida nasceu. Essa música o Djavan fez para a esposa falecida, que faleceu no parto. E as pessoas ouvem essa música e não entendem dessa forma, porque não conhecem o contexto. Bom, interessante, né, a opinião de cada um. E aqui vocês já curtiram uma música de outro estilo, mas tiveram vergonha de comentar? Vergonha não. Acho que Maria Bethânia, quem não gosta de Maria Bethânia? Brincar de Viver, uma música Entendi. Maravilhosa que eu canto e a gente... Acho que música, cada dia você quer ouvir alguma coisa diferente. Um dia você quer ouvir um sambinha, você quer sambar, um dia você quer um sertanejo, você quer uma palavra que nem fala do rap mesmo. Uhum. Às vezes você quer curtir, extravasar um pouquinho, você usa o rock. Então, né, todos os ritmos, sim, acho que é muito que válido. Disse, né? Assim, já tinha dito num bate-papo anterior que você não pode se castrar. Você não pode ficar alienado somente naquilo, só ter aquela visão de música. Uhum. Infelizmente, tem pessoas assim, que se fecham naquele mundo e só aquele mundo para elas. Sim. Você deve abrir o leque. Tem dia que eu tô escutando moda de viola, e eu sou do rap, eu falo, escuto moda de viola, mas... Você tira suas inspirações de outros estilos musicais também? Tiro, posso tirar, posso fazer muita coisa boa em cima de um samba, até de um maracatu. Se eu escutar um maracatu, falando, nossa, dá para mim fazer algo em cima disso. Eu acho que, a música é ilimitada, não há limite para claro. Criação. E você, professor? Como são suas composições? Acho que pelo meu dia a dia, né, de trabalhar com essas várias vertentes, então, assim, tudo, como eu falei, né, serve como fonte, matéria-prima, né, para mim, né. Agora, o que eu acho interessante dessa conversa toda é de que, apesar do desenvolvimento ao longo dos séculos, né, da existência, né, da humanidade, a gente vê que a gente falou em linguagem, né, falou em mensagem, essa coisa toda, mas ela tem um aspecto fundamental, que é o ritual, né, quer dizer, o congraçamento de pessoas. A gente vê que na balada, seja ela uma balada de rock, uma balada Sim. sertaneja, de pagode, na verdade as pessoas estão ali festejando, elas estão extravasando. E isso é desde tempos imemoriais, sempre foi assim, né? Quando os primeiros seres humanos não sabiam de onde que a gente vem, essa coisa toda, por que que as pessoas nascem, morrem, por que que nasce a planta, etc. A música era uma forma de comunicação. E a dança que vem junto com isso, né? Sim. É uma forma de manifestação. Acho isso interessante, legal da gente destacar. Professor, eu queria aproveitar também para falar, né, sobre o seu livro aqui, Opa. A trilha sonora da telenovela brasileira, da criação à finalização, né? Professor Rafael Roso Riguinho. Esse é um filhote, né? que nasceu depois de aproximadamente 5 anos de pesquisa, é resultado da minha tese de doutoramento. Sim. O curioso, né, que acho bacana destacar para o nosso público, é que ainda é o único livro que fala sobre esse assunto. Então, quem quiser conhecer o mundo da trilha sonora e o mundo do audiovisual, a gente congrega tudo isso com depoimentos incríveis, né? De Maestro Júlio Medalha, de Del Rangel, enfim, de grandes profissionais, né, pessoal das várias emissoras, etc. Esse Sim. livro está sendo muito bacana e sendo adotado em várias universidades pelo país todo. Então, eu fico muito feliz. Bom, o Antenados está chegando ao seu fim. Eu gostaria de agradecer a presença do professor Rafael Riguinho. Muito obrigada. Eu que agradeço. E também de todos os convidados que aqui estiveram, tá? E se você aí de casa ficou com alguma dúvida, siga no Twitter, @antenados_tv. E se quiser participar das nossas gravações ou sugerir temas, é só enviar um e-mail ou ligue. A gente fica por aqui. Até o próximo programa e até mais.